Assim, vamos ser sinceros, né? Não gostei muito da parte da Reise, porque todo mundo sabe que ela é russa. Ela fala em russo. E aqui ela tá falando em japonês. Ao meu ver, foi uma falha gravíssima do anime de Chainsaw Man em trazer ela do mangá pro anime, tá? E já começou assim. O anime acabou, já começou a introduzir elementos do próximo arco e simplesmente já erram. De maneira idiota, tá? Isso é idiotice. Pô, parece que nem leram o mangá. Muito triste, cara. Eu realmente fico triste como o anime de Chainsaw Man, do início ao fim, foi uma confusão só. Foi patético, tá?